14 vizinhos. E estamos aqui mais uma vez, novamente, de novo. E como vocês pediram bastante, eu trouxe aqui ele hoje para vocês, o Aviator da Art Hook, essa coisa feia. Bom, hoje eu vou falar um pouquinho dele pra vocês, já que vocês ficaram um pouco curiosos. Curiosos. Filha da puta! É isso mesmo, rapaziada. Vou mostrar aqui pra vocês o Aviator aqui na minha casa, floresta, sou da floresta. Olha aqui, vem essa caixa maravilhosa, azulona, com muitos detalhes militares, olha só. Eu vou abrir aqui pra vocês e dar só o coração aqui, muito bonito. E aqui a gente tem esse prato gigante, que é desgraça, gira. Vou tirar aqui pra vocês verem o que tá aqui embaixo, olha, tem muita coisa, olha só, tem mais coisa toda modular. Olha só, tem aqui a meiuca do Narcos aqui com a Downstate, tudo isso aqui, olha que beleza. Então vamos botar água no vaso, pera um pouquinho. Isso aqui é a água natural. Ai, tá acabando. Ah, agora sim, agora tá bom. Pera aí, falta um pouquinho. Agora vai. Vamos lá, vamos falar do coração, olha que maravilha. Tá uma espessura boa, igual o seu pai. Olha, vou chegar mais perto aqui pra você ver. Olha só o fluxo, é muito fluxo. Olha só a usinagem. Esse aqui é da Downstate, olha só que maravilha. Tem um difusor aqui que é vários rasgos que tem aqui do lado. Olha só, pra fazer menos bolha e menos barulho. E aqui em cima tem a rosca pra você encaixar ela no coração. Olha só aqui, ó. Encaixar não porque é de rosca, você rosqueia, você encaixa. Olha só que maravilha. E aqui você põe o encaixe da mangueira, que é de rosca também. Olha só, você vai pegar ele aqui, vai botar aí, gira. Pronto, tá pronto, que maravilha. Todo montado, só falta colocar no vaso. Vamos que vamos, olha só. Eita, que foi, que é uma maravilha. Meu Deus, eu não acredito que foi de primeira. E essa aqui é a central, olha só que maravilha. Tem um loginho aqui muito elegante da Aviator Huka. Olha só que tem muita rosca pra você rosquear inteira. Rosqueia mais um pouquinho aqui. Olha, tá pronto. Aqui você vai pôr o prato que ó. Olha o tamanho, parece um frisbee, dá pra você comer também nele e fazer uma paella cabulosa. Eu não gosto porque eu gosto de carne de zebra, mas dá pra fazer uma paella inteira aqui. Vamos colocar o prato lá em cima, olha só. E aqui a gente vai fixar, foca porra! Obrigado, aqui a gente vai fixar esse aqui que é o encaixe do rocha. Esse foco tá uma bosta, hein, Silveira, porra! Vamos rosqueando, isso, agora o prato tá fixo, a gente põe o rocha, uou! Esse prorruca maravilhoso pra você. Agora volta aí do filme. Beijo, seu arrombado. Bom, vamos lá já. Então vamos começar falando dele. Vou começar por baixo. Bem aqui embaixo na Downstate. Ele já vem com o difusor. Não tem a opção de você estar tirando ou não. Eu acho muito demais. Eu acho que poderia ser menos cortes, rasgos. Não sei qual que é o nome disso, porque não é furos. Tipo, se você gosta daquela puxada bem leve... Esses rasgos tá sensacional, porque ele vai deixar exatamente leve pra caralho. Quase não faz. Como que é? Subindo mais um pouquinho, a gente chega aqui no coração. Agora eu vou mostrar um pouquinho do respiro dele pra vocês, ó. Ele faz um barulho legal, né? Ele também é bem leve. Dá uma sopradinha, ó. Limpou o vaso. Uhul! Eu acho legal porque é um respiro diferente, é um respiro embutido. É interno, embutido? Não sei. Dependendo do argilho, dá aquele charme a mais. Mas o que eu não gosto muito dele é que eu acho ele muito pequeno pro bocal da base. Pra mim, o argilho ele tem que bater certinho no bocal da base pra ficar style. Mas foi o design deles, foi o que eles escolheram, né? Vou fazer o quê? Não sei. Bom, questão do do encaixe da mangueira é bem simples. Você só encaixa a mangueira e foda-se. Questão de design dele, eu gosto de uma parte dele aqui, ó. Porque aqui, daqui pra baixo é uma peça e daqui pra cima é outra peça. Só que você não consegue ver que foi encaixado, né? Parece que é tudo igualzinho, ó. E o que é bacana nele é que você pode usar ele ou grande, ou você tira essa primeira peça e rosqueia o prato aqui, nessa segunda. Aí ele vai ficar desse tamanho, mais ou menos.
Então você pode usar ele também como um arguilhe menor, de porte médio. Eu acho o prato um pouco grande pra ele, porque ele, tipo, me lembra um bambu todo curvado, bem fino, tá ligado? E o prato é uma puta caralho esse prato, tá ligado? Porém, eu acho o prato útil pra um cacete. Mano, olha o tamanho dessa merda. É impossível você deixar cair o carvão no chão. É impossível bater um vento e sair cinza, porque olha essa caralha, a beirada dele é grande pra um caralho. Sem contar que acho que o mais pesado do arguilho inteiro é o prato. Não sei, ele é feito de outro material, se pá. Mentira, acho que é o mesmo. Mas ele é muito pesado. E o que eu gosto muito dele é por causa do prato. Às vezes eu só uso ele em casa por causa, tipo, minha mãe xinga que cai cinza no chão, a porra toda no chão. Com esse aqui não tem preocupação nenhuma. Não sei, eu não sei como eu deixaria melhor, mas eu acho que fica muito desproporcional esse prato, tipo, nesse arguilho que é muito fininho, tá ligado? Eu não sei o que daria pra fazer nele pra melhorar, tipo, em questão de design. Ele é feio. Mas eu comprei mais por ter na minha coleção, tá ligado? Falei, pô, é feio, mas eu quero na coleção. Pensei assim. Na época, eu comprei ele na Tangiers Club. Se não me engano, foi cerca de R$1.000 por aí, nessa faixa. E se não me engano também, como não tem mais a Tangiers Club, não sei se vai voltar ou não, mas tá desativado por enquanto a loja, você pode encontrar no site do Tio Bob também. Eu tenho quase certeza que no site do Tio Bob tem. Ele tem nas cores vermelha, azul e preta. Até onde eu sei. E onde eu vi na internet. Cara, em questão do fluxo dele, ele é bem fino, mas, tipo, é quase da grossura do meio dele, né? Vamos entrar nessa de novo, Silvio. Porque a gente nem entrou, só perguntando. O quê? Ele é fino, porém a parte de dentro dele, o meio, não é tão fino quanto parece. Você fala, caralho, mano, se já aqui é fino, imagina o miolo dele. Mas não, é quase da mesma espessura do que ele aqui fora, né? Então ele é bem aproveitado a parte interna dele. Então com isso ele acaba tendo um fluxo bom, não é um fluxo ruim, porque eu gosto de fluxo leve. Se você não gosta de fluxo leve, você não vai curtir esse arguilho. Porra, a minha nota pra ele, em questão geral de estética, de fluxo, de respiro, de tudo, eu acho que eu daria uns 9,57 caralhudos. Caralhudos? Não sei porque eu pensei no caralhudos. Ele é feio. Na minha opinião, você pode achar ele bonito pra um caralho também, vai dar a opinião da pessoa. Eu acho ele meio feio, mas é uma feiura diferente do nosso cotidiano. Bom, tem um arguilho da Star Wars lá em casa, acho que ele é um pouco diferente. Mas se você quiser saber um pouco mais sobre ele, quiser conhecer antes de fazer aquela compra, você pode escrever canela aí nos comentários que eu trago ele aqui pra vocês. Não esquece de dar aquele like, não esquece de dar aquela inscrevida, não esquece de clicar no sininho, não esquece de curtir a página, não esquece de compartilhar o vídeo, não esquece de mostrar o vídeo pros seus amigos, pra sua mãe, pra sua tia, pra sua avó, pro seu vô e pra toda a sua família, pra todos os seus amigos, pra todos os seus conhecidos e pra todos os seus animais. E todas as pessoas que você mostrar e que vocês estão assistindo, entre no site da Air, porque hoje eu estou aqui, olha esse corta-vento. Olha esse vento que tá batendo aqui. E ó, não tô sentindo nada porque tá cortando o vento. Então não esquece de usar o cupom de desconto Planeta Tufi no site da Air para garantir 15% de off em todo o site.